A lenda conta que a espada usada pelo Cavaleiro da Estrela da Manhã foi forjada na segunda lua cheia de dezembro. No ano em que ele nasceu, a força da espada vinha das 5.000 marteladas que recebeu. Uma prova de fogo. E um batismo de água. E foi assim que surgiu uma arma com magnífica pureza e força. Uma espada digna de um rei. Mas primeiro, teria que encontrar o seu mestre. Inácio de Loyola. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Castelo dos Loyola, 1496. Inácio, fique por perto. Dom Beltrán, posso falar com o senhor? Esperava presenteá-lo com isto em um momento mais adequado. Esta espada foi forjada em homenagem ao seu herói abatido. Juan era um ótimo filho, o melhor que poderia existir. Obrigado, senhor, por sempre nos apoiar nestes momentos difíceis. O pequeno Inácio está pronto para se reunir à família na Torre de Loyola, quando o senhor quiser. Falaremos sobre isso em outro momento. Obrigado, velho amigo. Onde ele está indo? Maria, dê um tempo para o garoto. Depois de todo esse tempo, ele ainda não o levará de volta? Algum dia, Dom Beltrán irá entender que o garoto não é o culpado pela morte da mãe. Mas até lá, deixe-o de luto pela sua amada esposa e agora por seu filho primogênito. Pamplona, 1521. Mais uma vez, meu cavaleiro. Por enquanto está bom. Está bem. Semana que vem eu quero de novo. Isso, se até lá o senhor ainda estiver aqui. O que sabe? As mulheres sabem de tudo, capitão. Duas vezes em uma semana, primo. Hã? Você está realmente me controlando, não é? Só estou dizendo que precisa de novidade. Essa é boa. Mas não tão boa assim. Ela me faz lembrar de alguém. Quais as novidades em Castela, Chant? Parece que o nosso jovem rei está aprendendo a ser um rei. Depois que executou aqueles três líderes rebeldes na semana passada, os comuneiros começaram a se render. E a rainha?
Ela ainda está sendo mantida pelos rebeldes, junto com a princesa. Tem inimigos por todos os lados. E estamos presos a um comandante que nos manda fazer exercícios de marcha. Enquanto o sul se rebela, o norte está desprotegido. E os malditos franceses sabem. É só questão de tempo até nos atacarem. Nós saberemos amanhã, quando o nosso espião voltar de Biarno. Qual a sua aposta, Shant? 2, 3 mil homens em nossa porta até o final da semana? Parece até que você está ansioso para vê-los. Somos soldados, Shant, não guardas. Por 3 anos não fizemos nada além de jogar alguns bêbados na prisão. Nós merecemos mais do que isso. E para provar, está disposto a morrer. Como gostaria que fosse sua morte? Pacífica. Eu gostaria de morrer enquanto durmo, nos braços da minha maravilhosa esposa. Isso se eu encontrar uma. E você? Como gostaria de morrer? Em batalha. E antes de dar meu último suspiro, gostaria de olhar meu irmão nos olhos e dizer, viu? Também sou um Loyola. O Martim jamais deixaria você dar a última palavra. Jamais. Você pensa demais, Inácio. Pensa demais. Beba mais e pense menos. Acima de tudo, um cavaleiro precisa de 3 coisas. Um deus para servir, um rei para obedecer e uma dama para proteger de qualquer ameaça. A qualquer hora, de dia ou de noite, deve estar preparado. Ser um bom assassino. Mas eu sou o melhor. Não lhe disseram? A morte chega para todos que ameaçam minha dama, a princesa Catalina. Quem está me ameaçando? Com quem estava falando? Ninguém estava aqui, Vossa Alteza. Só estava praticando. Eu imploro seu perdão. Por acaso interrompi o sono de Vossa Alteza? De forma alguma. Não conseguia dormir, então decidi ir até a biblioteca. Infelizmente, Vossa Alteza, a biblioteca foi removida para dar lugar a um novo aviário. É uma pena. Então cabe a você me entreter, senhor. Inácio de Loyola, Vossa Alteza. E não sou um senhor. Sou somente um humilde servo do Duque de Nárera. E eu temo que não seja um bom animador, Vossa Alteza. Inácio, já é 30h e não há mais ninguém para impressionar com o seu protocolo. Então, por favor, me chame de Catalina. Assim será, Milady Catalina. Eu ouvi você falando com alguém. Foi só uma invenção da minha imaginação. É uma técnica que o meu pai me ensinou. Sempre visualize o seu oponente como se ele fosse carne e osso diante de você. Parece que o seu pai criou um belo espadachim. Realmente utiliza esses movimentos elaborados em uma batalha? Até agora me foi útil, Vossa Alteza. É quase como se estivesse dançando. Metade do que sei sobre esgrima, aprendi com a dança. É um dançarino? Eu era um escudeiro em Arévalo. Era parte do treinamento. Perfeito. Agora eu sei como me entreter. Agora, me impressione, Inácio de Loyola.
perdoe, Vossa Alteza. Isso não foi apropriado. O proíbo de pensar dessa maneira. Sim, milady, mas eu devo insistir. Eu sei. Ajoelhe-se, Noyola. Ninguém saberá sobre isso. E ninguém se lembrará, exceto você e eu. Esta noite, eu o nomeio como meu cavaleiro, meu protetor secreto. Agora jure proteger a minha vida e a minha honra enquanto você viver. Eu juro. É a minha última noite neste castelo. Voltarei à casa da rainha ao amanhecer. Caso nunca mais nos encontremos, prometa que terá uma lembrança agradável ao pensar em mim e que servirá bravamente ao meu reino. Morreria por Vossa Alteza. Por mim, não faça isso. O Lorde Comandante está certo. Você se veste para o banquete de vitória antes mesmo de começar a batalha. Ele interpretou errado. Eu me visto para o caixão. Essa é a informação que tem. Bom dia, Lorde Comandante. Montes, chegou cedo. As minhas noites não são tão divertidas como as suas. Já chega. Prossiga. Como esperado, o comandante francês Lorde Asparros invadiu aqui e encontrou pouca resistência. O povo de Navarra o apoia, porque Asparros quer nos expulsar e colocar o antigo rei de Navarra de volta ao trono. E quantos são? 12 mil. Talvez mais. Meu Deus do céu, são muitos. Não se darão por vencidos até que tomem Navarra. Com uma força assim tão grande, eles pretendem invadir o próprio reino de Castela. Com uma força assim, nós temos que permitir. Senhor, a nossa ordem era defender Pamplona a todo custo. Seja sensato, Inácio. Temos menos de 300 homens aqui. Pamplona está perdida, Loyola. A cidade pode estar perdida, mas nosso forte resistirá. Temos 18 canhões. Podemos concentrar os nossos ataques na artilharia inimiga e também na cavalaria. Acertar os cavalos, para ganharmos tempo. Os franceses não poderão avançar até Castela sem nos tirar daqui. Podemos detê-los por 2 dias, talvez 3 dias. 3 dias? Sacrificaria a vida de seus homens por 3 dias de vantagem? Comandante, com todo respeito, quantos reis perderam suas coroas porque os reforços chegaram um dia depois? Estamos em guerra. O destino do nosso reino pode depender desse tempo que iremos ganhar para Castela. Não importa quanto tempo daremos. Eu digo que devemos manter posição. Eu digo para lutarmos. E se morrermos, morreremos sabendo que a França provou a lâmina de nossas espadas. Nós devemos ao nosso rei. Estão adiantados. A nossa tropa? O inimigo. Estarão em nossa porta pela manhã. Qual sua ordem, senhor? Fechem os portões. Diga aos homens para irem se confessar. Amanhã selaremos os nossos destinos. Feristam sanctam untionem. Et suam fiissima misericordiam, indulgia tibi dominus quid pervisum, audiotum, odoratum, gustum et locutionem, tactum gressum deliquisti, in nomine Patre, et Fili, et Spiritus Sancti. Amém. Vamos, homens! Dia cheio, padre. Os homens buscam a Deus quando sabem que estão indo ao seu encontro, Capitão Loyola.
Devo ouvir a sua confissão? Quando terminarmos, a guerra terá acabado, padre. Peguem toda a munição! Não poupem nada! Deixe a pólvora sempre seca. Firmou nossa sentença de morte. Fizemos isso ao nos alistar no exército. É melhor não fingir ser um de nós. Quando Navarra cair, o seu sangue nobre garantirá sua salvação. Os franceses não serão tão atenciosos com esses homens. Olhe para eles. Olhe! Vê alguma ilusão de glória nos olhos deles? Não. Eles fazem isso pelo pagamento e pela mínima chance de ir para casa. Hoje, nós os ensinaremos a lutar por algo mais nobre. Qual é o seu problema? Na sua cabeça, você já é um general preparado para sacrificar a sua tropa. Mas os seus homens precisam de um capitão que os tire daqui com vida. Foi assim que aconteceu a última batalha do valente cavaleiro. A batalha final. Meu senhor? Leve ao castelo de Loyola. Os soldados estão prontos? D'accord. Tu à droite e tu à gauche. On avance. Prevalecer contra os golpes de uma marreta. Thank you.
Inácio, por favor. Não. Inácio. Abra os olhos. Inácio, abra os olhos. Inácio, abra os olhos, bastardo. Eles estão sangrando o Kion em suplício de misericórdia. Não, padre. Não. Ele não está morrendo. Ele não está morrendo. Está me ouvindo? Está me ouvindo, idiota. Fique aqui conosco. Eu vou me juntar aos meus irmãos. Na glória. Os seus irmãos estão mortos. Você ficará aqui. Agora fique quieto e deixe esse maldito médico trabalhar. Enquanto estava ali deitado, o coração do cavaleiro, o fim, agradecia aos céus por mais um presente. Morrer como um guerreiro. Levante-se. Levante-se. Primeira regra. Respirar. Se o inimigo estiver nervoso, mantenha a calma. Então você já venceu. Mei! Sua postura está errada. Atenção aos seus pés. Não! Nunca tire os olhos do seu adversário. Equilíbrio, Inácio, equilíbrio. Cada batalha desse mundo foi vencida por quem conseguiu ficar em pé. De novo. Faça direito. Ah, o que foi que eu disse? Lembre-se, filho. Nós somos homens de Loyola. Nunca baixamos a cabeça. Agora levante-se. Onde eu estou? Está em casa, Inácio. Em casa. Sofia, vamos. Julie, ajudem aqui. Cuidado com a perna. Na minha opinião profissional, é provável que essa perna jamais se recupere perfeitamente. A menos que a quebremos novamente e coloquemos no lugar. Faremos o possível. Mas ainda assim, se o paciente não melhorar em 3 dias, poderá morrer, dependerá de Deus. Os rebeldes se renderam e as tropas de Castela estão a caminho. 3 dias no máximo. Quando eles chegarem, marcharemos por Pamplona. Precisa ir? Nós faremos por Inácio. Se sobreviver, quero que ele saiba que nós vencemos os malditos franceses. Caso contrário, nós pelo menos vingaremos a morte dele. Onde eu estou? Está em casa. E vivo. Graças a Deus. Agora beba isto. Ah, isso é horrível. Agradeça por ainda estar vivo para poder reclamar. Os médicos não tinham esperanças. Tive um sonho com ele e ele disse que eu sobreviveria. E justo no dia dele, alguém está cuidando de você. Qual é a situação?
Os médicos estão esperançosos de que volte a andar. Algum dia. Mas ninguém fica ileso após um ataque de canhão. O que é isso? Ninguém fica ileso, Inácio. Deve ficar feliz por não voltar como seu irmão Juan. Talvez. Mas ele voltou como um herói. Um herói morto. Beba o seu remédio. Você, por que usa este uniforme se não está apto para ser um soldado de Castela? Não pode me defender com esta perna. É um inútil. Saia da minha vista, seu inválido. Eu sabia desde o princípio. Não é digno desta espada. E nem do nosso nome. Inácio, você está bem? Traga-me um cirurgião! Agora! Tem certeza? Segure-o. O médico disse que demorará 2 meses até que você esteja melhor. Até lá, essa torre será minha prisão. Será difícil. Mas preciso encontrar algo para preencher o seu tempo. O seu criado trouxe isto. Talvez possa achar estes livros interessantes. Encontrou os livros? As Aventuras de Amadis? Não, Inácio, me desculpe. Enviei Julien para cada casa nobre que existia daqui até Donostia, mas ele não encontrou. Estes são os únicos livros que temos em toda a casa. A vida de Cristo. As vidas dos santos. Somente meu irmão Pedro ficaria interessado nestes livros. Ele é o padre, não eu. Encontrei isto no bolso do seu uniforme. Eu guardei para você. Ele foi lavado. Precisava. Estava ensopado com o seu sangue. Devagar, senhora. Com calma. Mais um passo. Muito bem. Isso. Abra um portão! Dom Martim! É o Dom Martim! Eles retornaram, senhor. Fazemos um brinde. Mas é bom estar de volta. Vamos lá. Sim, bebê. Vamos brindar. Isso. Por uma vitória. Vamos comemorar. Vamos celebrar. Um brinde, então. Bebam. Vamos beber. Vamos beber. Inácio está diante. Inácio! Inácio! Aí, Sidios! Está de pé.
Nós vencemos! Vencemos finalmente! Nós estamos todos franceses que nos atravessaram correndo fronteira só por você, primo. E deixamos o Asparro cego de um olho! Eu ainda expandi o seu, Martim. O que importa é que Pamplona e o resto de Navarra está novamente nas mãos de Castela! E a rainha e a princesa finalmente estão seguras. Era isso que desejava. Não é, primo? Com certeza. Conseguimos! E os parabéns. Façamos um brinde! Vamos celebrar! Queremos brindar por uma vitória! Anda! Por Castilha! Por Castilha! Por Castilha. Você está bem, Inácio? Eu não acredito que nós vencemos os franceses. Sim, claro. Um brinde, eu quero mais vinho. Aquela batalha deveria ter sido a minha. A minha vitória. Vocês eram minoria, Inácio. Então eu deveria ter morrido na glória. Deviam ter me deixado lá para morrer. Quem sabe assim estariam orgulhosos de mim. Pare, Inácio. Não diga isso. É claro que estamos orgulhosos. Fico pensando. Por quê? Por que nasci numa época tão entediante? Tudo já foi feito. Não há mais nada a se buscar. Mais nenhum dragão para combater. Ou donzelas para resgatar. Tudo que temos são brigas familiares fúteis. Estes nobres primos lutando por miseráveis terrenos espanhóis. O mundo está mudando, Inácio. Talvez seja a hora para um novo sonho. O fim. Se passaram 3 meses desde que o cavaleiro fora ferido em batalha. E uma coisa fica clara. Nada destrói mais o espírito de um homem que a companhia da dor e do tédio. E é claro, ele sonhava com ela. A sua dama. A sua doce Catalina. O que ele daria só para estar ao lado dela, para servir e morrer por ela? Estes sonhos sempre terminavam com uma dolorosa verdade. Que uma vida com ela seria impossível. Não com esta perna. Não com esta sina. Estes pensamentos sobre tudo o que havia perdido levavam ao tormento, angústia e desespero. Nunca será como ele. Covarde. Nunca será como seu irmão. É um pecador. Pecador morrerá como um assassino. Nunca será tão bom quanto seu irmão. Covarde. Devia ter morrido. Nunca será um Loyola. É uma vergonha. É uma vergonha. Uma desgraça para a família. Nunca será digno. Nunca será como ele. Covarde. Nunca será como seu irmão. Pecador. É um pecador. Morrerá como um assassino. É uma vergonha! É uma vergonha! Uma desgraça para a família! Nunca será digno! Jamais! As vidas dos santos. Nestas páginas estão imortalizadas as vidas dos santos de Deus. Cavaleiros do céu, cujas mãos geraram grandes feitos em nome do Todo-Poderoso. Os Cavaleiros do Céu.
Para sua surpresa, o nosso cavaleiro ficou envolvido com estas vidas, encantado com a coragem e os nobres feitos dos grandes santos, São Francisco de Assis. Uma coisa é que um soldado seja valente, enfrentando um inimigo com uma espada na mão. Mas é outra coisa encarar a fome e a humilhação com nada além de sua fé na providência de um Deus invisível. Como pôde fazer isso, Francisco? Abdicar de toda sua riqueza por uma vida que implorava migalhas da mesma gente que outrora eram seus servos. Está fazendo a pergunta errada, amigo. Como não é importante. Só existe o porquê. Porque é o que o meu senhor fez. O que são as riquezas que abdiquei comparadas às riquezas do céu? Tua fé em Deus é muito maior do que a minha. Não é a minha fé que é maior, e sim o meu Deus. Não poderia fazer o mesmo? Aqueles pensamentos eram diferentes. Não perturbaram o coração dele. Na verdade, o fizeram experimentar uma infinita e radiante alegria. Aqui, talvez, era onde seus verdadeiros anseios estavam. Poderia ele fazer o mesmo? Confiar em Deus como eles fizeram? Jurar fidelidade e lealdade ao maior rei de todos? Naquela noite, ele tomou uma decisão. Naquela noite, ele encontrou o seu sonho. Encontrou o quê? Um peregrino. Quer ir até Jerusalém, mendigando pelo caminho, como faziam os santos antigos. Mas ele é um Loyola. Não podemos permitir. O que dirão as pessoas? Está bem. Esqueça. Cuidarei disso do jeito que sempre fizemos. Entre irmãos. E aqui estamos, como nos velhos tempos. Um pouco mais sujo do que antigamente. Do que está falando? Está tudo perfeito. Estamos juntos de novo. Por favor. Por favor. Pois não, senhor. E mulheres. Seja bem-vindo. Eu vou providenciar. Claro. Fiquem à vontade. Está maravilhosa hoje à noite. Estamos honrados em vê-los novamente. Há quanto tempo? Ele estava na guerra. Eu também. Foi ferido? Sim, sim. Mas nada que um maravilhoso movimento de quadril não conserte. Ah, ele precisa urgentemente de cuidados médicos. Sim. Sou mesmo. Então, não vamos perder mais tempo. Sim. Vamos para a sala de recuperação. Vamos, venha, vamos. Vamos para a enfermaria. Vamos lá, garota. Isso. Vamos lá. Ah, não, por favor, pare. Eu não gostaria. Está tudo bem, meu senhor? Eu estava ansiosa. Por favor, pare, por favor, você. Pare, vamos. Vamos sentar e ficar quietos, tá bom? Quando meus irmãos terminarem, sairemos do quarto. Pagarei mesmo assim. Como queira, meu senhor. Já faz isso há muito tempo? Há muito tempo. Foi o meu terceiro cliente naquele tempo, meu senhor, caso se lembre. E eles a tratam bem aqui? Acho que é melhor do que em casa. Em casa? Meu pai vivia bêbado, minha mãe era prostituta. Os dois sempre me batiam. Eu não me lembro da maior parte. Eu sinto muito por isso. Deve ter sido difícil. As coisas melhoraram quando meu pai morreu.
Quando eu vim para cá, nem sapatos eu tinha. Agora eu tenho até dinheiro guardado. Faço vestidos. Fez esse vestido? Fiz. Ele é lindo. Obrigada. Algum dia eu sairei daqui. E serei uma costureira. Ou algo... algo respeitável. Esse é o meu sonho. E por que não agora? Por que não agora? Sim. Isso, por que não agora? Você está bem? Sim, estou, meu senhor. Me perdoe. Não tenho que perdoar. O senhor é a primeira pessoa com quem conversei por muito tempo. Que não quer que eu fique nua e depois parta. É difícil deixar essa vida. Porque quando eu me olho no espelho, tudo o que eu vejo é uma prostituta. Qual é o seu nome? Ana. Ana? Uhum. Sabia que esse era o nome da mãe da Virgem Maria? O nome dela era Ana. Eu conheço a história. Então deveria saber que as pessoas mais próximas de Jesus eram prostitutas. Uhum. Ana, pode fazer uma coisa por mim? Claro, meu senhor. Poderia... imaginar Jesus sentado naquela cadeira? Ali, naquela cadeira? Isso. Consegue imaginar? Apenas tente. Não tenha pressa. Ele está olhando para mim. E ele está sorrindo. É um sorriso muito gentil. E está fazendo isso como se tivesse feito a minha vida toda. E o que ele está dizendo para você? Está dizendo que me entende. E que ele me ama. Que não liga por onde andei e que só se importa para onde eu vou. Isso a deixa feliz? Sim, sim. Sim. Tudo bem, tudo bem. Só um momento, eu tô bem. Cuidado. Olha, parece que essa noite lhe fez bem, irmão. Isto é só os... mais do que imagina. Não há mais nada para aprender aqui em Loyola. Iniciei a minha vida neste castelo. Eu quase morri aqui. Esta noite,
percebi que a minha morte fora poupada com uma condição. Preciso sair deste lugar. Para sempre. Voltando para Nahra? Eu sei o que pretende fazer. Então me dê a sua bênção. E me deseje sorte. Precisamos de você aqui, Inácio. Honestamente. Irmão. Como eu serei útil para vocês? Sou um inválido. Inválido. Eu nunca mais serei apresentável para a corte. E meus soldados? Eles preferem seguir um jumento vesgo em batalha do que este covarde inútil. Inácio... Estava disposto a dar minha vida para servir ao rei. E quase consegui. E agora, nem 40 dias depois de quase ter morrido, Pamplona retornou à Castela como se nada tivesse acontecido. Todos os meus sacrifícios, irmão. Serviram para quê? Inácio, ninguém está pedindo para que seja um herói. Estamos pedindo para que fique. Gerencie o castelo. Certifique-se de que as exigências sejam atendidas. Então quer que eu seja um representante? Um secretário? Irmão, está me concedendo muita honra. O que você vê? O nosso brasão. O que é que você vê? 7 barras vermelhas e um campo de ouro. E 2 lobos cinzas selvagens ao lado de uma caldeira. As barras vermelhas, como você sabe, foram concedidas pelo rei para honrar a coragem dos 7 irmãos Onhás, seus antepassados. Os lobos e a caldeira representam... A generosidade da família Loyola. Mesmo após nossos homens já terem comido, sobrará migalhas, até para os lobos, eu sei. Isto é o que nós dizemos ao mundo. Mas sabe o que realmente significa? É um aviso a todos os descendentes da Casa Loyola. Inácio, nem todos os homens são nobres. A maioria, só ele é a mão que a alimenta. E sem a caldeira, os lobos nos devorarão vivos. Eu posso garantir. A nossa família precisa de você. O cavaleiro peregrino. Uma nova vida. Uma nova busca. Pensei que ia sentir tristeza ao abandonar meu antigo eu. Mas meu único arrependimento é que não tenha feito isto antes. Ele vai voltar. Aconteceu o mesmo com meu tio Antônio após ter sido atingido por uma flecha na Itália. Ele começou por uma busca sagrada em alguma montanha em Portugal. 5 dias depois, ele estava de volta à nossa porta. Inácio sempre foi incrivelmente teimoso. Ei, ele vai voltar. Fique de olho nele, então, primo. Farei com que valha a pena. 500 reais. Se o trouxer de volta antes que esse mês acabe. Thank you.
Capitão Serra, 1522. Antigo Santuário de Nossa Senhora de Montserrat. Antes que um cavaleiro seja juramentado para servir o seu senhor, precisa se submeter à vigília das armas. Por 3 dias deve ficar ali. Fica listando todos os seus pecados, relembrando cada segundo de sua vida para encontrar qualquer sinal de heresia. E então, ele faz a sua vigília perante Nossa Senhora, a Rainha do Céu, e jura fidelidade a ela e ao Senhor Deus para sempre. Finalmente, veste sua nova e magnífica armadura. Ele emerge da escuridão para o mundo que precisa dele. Um guerreiro na companhia dos anjos. Um cavaleiro do próprio céu. Você tem pão? Não, eu sinto profundamente, amigo, mas eu não tenho. Mas então, para que você serve? Espere! Leve isso. Use para se aquecer. Mas o que é isto? Roupas. Troque, faça o que quiser. Troque por comida. E leve isso também. Aqui. Obrigado. Dom Inácio de Loyola? Talvez. É melhor vir comigo, meu senhor. Ladrão, fique aí! Irmão, irmão. Água, água, por favor, tragam água. Aqui, toma. O encontramos usando as roupas que roubou do senhor. Ele não roubou. Eu dei voluntariamente. E quem disse que eram roupas minhas, hã? Eu disse. Shanti. Está aqui para me levar de volta a Loyola. Só ofereço uma simples carona. Seus pés não estão acostumados a esse chão. Já sabe qual será a minha resposta. Inácio, eu imploro. Inácio, por favor. Ao menos, leve isto com você.
Ache um médico para ele. E diga a Martin que estou morto. Eu imploro. Desde então, o peregrino só passava por ruas pequenas e vilarejos. Não podia correr o risco de ser encontrado novamente. Tinha feito um voto e precisava cumpri-lo. Manresa, 1522. Se propôs viver como São Francisco de Assis e São Domingo. Não ter posses, nada. Implorar por subsistência. A primeira vez em que se sentou para implorar, sentiu-se como uma fraude, um pretensioso. Olá, uma limusna, por favor. Por favor, uma limusna. Uma limusna, por favor. Uma limosna, por favor. Obrigado. De nada. Por favor. Obrigado. Mas quando todas as suas moedas foram gastas e a sua fome aumentou, sua necessidade se tornou real. E esta se tornou minha verdadeira pele. A pele de um pedinte. Peguei um dos meus servos pegando comida da minha despensa para dar a você. Só porque você disse algo a ele. Eu peço desculpas. Não é preciso. Ele é o meu servo mais antipático e foi bom vê-lo fazer algo altruísta. Mesmo que tenha cometido um pequeno crime. Você sempre faz isso? Implora durante o dia para doar o alimento aos enfermos à noite? É uma necessidade. Estes enfermos estão indefesos. Tenho a capacidade, então eu peço por eles. Eles me chamam de Senhora Inês de Pascoal. Qual é seu nome? Inácio. Inácio? Como o primeiro rei de Pamplona? Ou devo dizer que sou o Manco de Pamplona, senhora. Pois bem, senhor Inácio, o Manco de Pamplona. Não é o primeiro soldado a vir até aqui para tentar mudar a sua vida, e muito menos é o primeiro nobre. Não, não tente negar. Posso vislumbrar um sangue nobre a milhas de distância. Porém, vejo algo de especial em que está fazendo e como está fazendo. Então, enquanto durar esse desejo de levar uma vida de pobreza e simplicidade, de pedir e realizar bons feitos, sempre será bem-vindo à minha mesa. E o que for de meu alcance, estará à sua disposição.
foi enviada por Deus, senhora Inês. Eu sei. Te ajudo. A minha vida em Manresa, aos poucos, encontrou seu caminho. Acá. Durante o dia, entregávamos pão aos necessitados. Pode pegar. Pegue. Obrigado. Às vezes, atendíamos aos enfermos mais solitários do hospital. Olá, velho amigo. Era um trabalho exaustivo, mas nós persistimos. À noite, me recolhia em uma caverna ao longo do rio Cardoner, onde eu trabalhava para pagar a minha dívida a Cristo. Basta dizer que Deus tirou o seu tempo para me ensinar, como se eu fosse uma criança. Inácio, Inácio! Você tem que abandonar essa vida. Inácio! Inácio! E quase 10 meses depois de chegar em Manresa, saí da caverna como um novo homem. Isso, é claro, era Deus me preparando para o que ainda viria. Salamanca, 1527. Em nome de Sua Santidade, o Papa, este Tribunal da Santa Inquisição está formalmente convocado. O julgamento é de um homem conhecido como Inácio Lopes de Unhas e Loyola, antigo soldado do Reino de Castela, acusado de cometer os graves delitos listados. Pregar sem autorização, relacionar-se e seduzir mulheres de Salamanca, de convocar encontros clandestinos no meio da noite. E se o acusado for sentenciado a morrer queimado na fogueira, deverá ser feito até o final do mês. O julgamento será feito antes disso. Causei isso a mim mesmo? Deveria ter ficado em silêncio. Como estão nossos novos irmãos, Calisto? Irmão Cáceres trabalha bem. 5 dias antes. Já o Arteaga aqui é muito quieto. Quieto demais para ser um dos nossos. Não acho que ficará aqui por muito tempo. O Arteaga simplesmente está seguindo as regras do irmão Inácio. Escute mais e fale menos. Eu acho que ele sente falta dos 50 serviçais dele e das roupas elegantes que não machucam. Eu admito. Hoje sinto falta das roupas. Venha. Por exemplo, você, irmão. Quando reza, o que pede? Rezo pelas bênçãos de sempre. Uma vida longa e próspera para mim e para minha família. E por que reza por isso? Porque são coisas boas. Não é o correto pedir coisas boas para Deus? Entenda, irmão. Que boa saúde trouxe medo e miséria para muitos que presumem que essa riqueza agora controla toda a vida deles. Entenda que uma longa vida também pode se tornar miserável e solitária. Eu sei, mas... Então devemos rezar para o quê? Talvez devemos rezar pela indiferença. Não me refiro a ter um coração frio, mas a indiferença para receber a riqueza ou a pobreza de Deus. Boa saúde ou não, contanto que sua riqueza, pobreza ou uma vida longa o ajude na sua missão. Mas o que quer dizer com missão, irmão?
Quando acordou nessa manhã, o que você planejava fazer? Sou um comerciante, então pensei nas boas mercadorias que chegariam hoje. Uhum. E no encontro de um novo cliente à tarde. Então me lembrei que o meu primo insistiu que eu viesse escutar você. Somente coisas boas, principalmente a última. Imagine que está no seu leito de morte. Como acha que teria sido seu dia hoje? Eu acho que teria ido visitar a minha mãe antes de trabalhar. E que poderia ter passado mais tempo com meu filho. Esses novos pensamentos, como te fazem sentir? Eu me sinto bem. Ou, como eu devo dizer? Se eu não tivesse outra coisa para fazer, essas seriam as coisas que eu escolheria. Se eu não tivesse outra coisa para fazer, o que realmente precisamos fazer nessa vida? Estamos sempre nos ocupando com as urgências de cada dia, tentando atender as demandas do mundo à nossa volta. Mas no final, olhamos ao redor e vemos uma infinita sucessão de dias ocupados. Somos barcos que navegam há anos, mas que nunca chegam a nenhum porto, porque não temos nenhum destino em nossa mente, nenhum mapa para nos guiar. E o mapa que lhe dou é chamado a viver segundo o primeiro princípio, que Deus nos criou para sermos amados imensamente por Ele e para o amarmos de volta. Se isto é verdade, então o melhor uso de nossas vidas é aceitar o que Deus deu para nós e usar para servir e glorificar a Deus. Todas as outras coisas neste mundo estão aqui para este propósito. Riqueza material, conhecimento e habilidades, sonhos e desejos. Até mesmo sua doença e infortúnio podem trazê-los mais profundamente até seu amor. Então, cada dia, não reze para que as coisas boas lhe aconteçam. E sim, para que esteja ainda mais perto de Deus. Que cada ação que fizermos seja para a glória de Deus. Só então irá viver uma vida boa. Garanta que ela receba o alimento. Eu farei isso. Obrigado. Uhum. Uhum. Belo sermão. Perdoe-me, padre. Era apenas uma conversa entre amigos. Ainda assim, foi o melhor sermão que eu vi em anos. Melhores que os meus, para ser bem sincero. Você e seus amigos são de alguma ordem religiosa? Não, somos apenas homens humildes. Entendo. E a vestimenta em comum? É só um sinal de parentesco. Não tem medo que isso leve os outros a presumirem que prega como um padre ordenado? Esta não é a nossa intenção. Capitão Loyola? É o senhor, não é? Eu não sou mais. Entendo. Tentando ter um novo rosto? Fugindo do rosto antigo. Deixe-me perguntar. Se pudesse ouvir a voz de Deus, e se pudesse aprender como escutar, gostaria de manter em segredo? Como tem tanta certeza de que Deus fala com você, Inácio? Tenho escrito tudo aqui. Envolve um período de tempo afastado do mundo. Gasto para meditar na vida de nosso Senhor. Pensando em estar nos eventos de sua vida ou ajoelhado perante o altar de Deus. Inácio, devo perguntar. Este método, oração mental, imaginação, soa muito parecido com os alumbrados, os Illuminati. Não é um deles, estou certo? Os alumbrados não são pensadores sérios, padre. São descuidados. Meu método é profundo. Gostaria muito de continuar com esta conversa, Inácio. Talvez você apareça para jantar no monastério onde estou ficando. Tenho certeza de que alguns dominicanos gostariam de conhecê-lo. Então você é um pregador. O que você prega? Não, padre, eu não sou um pregador. Só converso informalmente. Conversa informalmente, sim. O Sanches mencionou isso. Eu não creio em você.
Nem ao menos eu consigo respeitá-lo. Se quiser pregar, que pregue. O senhor forma os fracos de caráter. Vamos supor que está pregando, então. Está bem? O que você prega? Nada que o senhor considere estranho, padre. Virtudes e vícios. Como amar um e repudiar o outro. Essa é uma questão muito simples. Até crianças sabem que devem amar a virtude e repudiar o vício. Então, por que tem que pregar sobre isto? É simples quando uma coisa é nitidamente diferente da outra. Mas há tantas escolhas que não são tão óbvias. A escolha de ter uma esposa ou se tornar um padre, por exemplo. O irmão Inácio desenvolveu um método de discernimento para... Que consiste em rezar, para discernir a vontade de Deus. Examinando as experiências, as emoções e os movimentos da alma. Esse tipo de esforço parece muito peculiar, desnecessário e talvez até perigoso. A Santa Mãe Igreja viveu muito bem por séculos, sem precisar de experiências tão radicais. O meu método salvou vidas, inclusive a minha. Mentirosos já disseram isso. Eu não direi mais nada. Mas você dirá. Eu acho que dirá. E se realmente crê que este seu novo método agrega mais valor à igreja? Então não irá se opor que seja rigorosamente examinado, correto? Ainda não está totalmente concluído para ser revisado. E ainda assim, está concluído para o simples povo cristão? Ainda assim, expor a alma deles para um possível erro e condenação? O meu método não tem erro. Ainda assim, devo recusar. Eu nunca disse que tinha uma escolha. Deve permanecer aqui em custódia até que o tribunal chegue. O tribunal? O Inquisidor Frias é um amigo nosso. Ele cuidará muito bem de você. Inácio. Calisto. O que está fazendo aqui? Irmão, eu me entreguei. Todos nos entregamos. O quê? Não queríamos que você sofresse sozinho. Mas e quanto ao povo? Quem irá cuidar de todos eles? Eles se foram, Inácio. Ouviram o que aconteceu com você e estão todos com medo. Depois de tanto trabalho, nenhum permaneceu. É muito fácil ter fé quando tudo está indo bem. Cristo só tinha uma pessoa a quem agradecer. Mas você tem três. Nós iremos superar isso, irmão. Estaremos com você até o final. Então vamos rezar para que não seja o final. Padre Sanches, trouxe mais um convite para jantar para mim? Eu sinto pelo que aconteceu, Inácio. Não era a minha intenção. Não precisava ter vindo aqui só para se desculpar. Uma carta bastaria. É um homem ocupado. Fui designado para ser a sua defesa perante o tribunal. O que significa que é seu dever me fazer confessar. Eu ouvi dizer que agora a Inquisição tem o poder de confiscar os bens de alguém culpado. Então, aqui eu já vou me adiantando. Ofereço toda a minha fortuna. Pare de brincadeira, Inácio. Frias é um homem muito severo. Foi ele quem queimou suspeitos de serem alumbrados. Suspeitos! Mais do que qualquer outro membro do tribunal em toda a Espanha, talvez de toda a igreja. Já enfrentei a morte antes. Ela não me assusta. Os seus companheiros não são tão corajosos quanto você. Sabe que sua sentença também será a deles. Se não deseja salvar a si mesmo,
Considere como salvar a vida deles. Qual é o seu plano? Temos que fazer duas coisas. Primeiro, precisamos apresentar seus escritos. Como vai chamá-los? Os exercícios espirituais. Muito bem, os exercícios espirituais. Precisamos apresentá-los como prova de que eles vêm da Sagrada Escritura ou de uma inspiração divina. E segundo, precisamos reunir quantas pessoas forem possíveis para testemunhar pelo seu bom caráter. Eu sou a senhora Inês Pascoal. Meu nome é Agustin Crisóstomo. Sou o doutor do Hospital de Manresa. Eu sou Jerônimo Ardeval, reitor atual da Universidade de Barcelona. Bom, eu sou o doutor Ciruelo. Eu falo em nome de duas mulheres nobres, a mãe e a filha, que estavam sob meus cuidados. Eu vi este homem, Inácio, quase todos os dias, ajudando os doentes e os alimentando gentilmente. Certa vez, vi ele tocar na ferida de um homem com o dedo. E então, levar este dedo até a própria boca. Inácio veio até mim após retornar de Jerusalém. Ele estava buscando receber a educação formal que ele abdicou por causa de sua carreira militar. Foi estranho ver um homem de 33 anos lendo livros feitos para garotos de 13 anos. Ele passava 7 ou 8 horas de joelhos, negando-se a dormir para poder rezar. Suas penitências, jejum, sua falta de repouso, fez com que ficasse doente. E nós tivemos que cuidar dele. Claro que fiquei chocado. E perguntei o que ele estava fazendo. Me respondeu que sentiu uma repentina aversão com o cheiro da ferida aberta. Então acabou forçando a si mesmo, por assim dizer, a unir-se à sujeira e ao fedor. Agora somos um e somos iguais. Um homem teimoso, mas ele também é muito humilde. Ele suportou bem o embaraço e fez o trabalho. Ele crê piamente que sem uma educação ele não estaria apto para influenciar os seus semelhantes e para guiá-los até a luz. Eu descobri que elas começaram a frequentar encontros secretos organizados por este homem Inácio e seus seguidores. Nunca falava com nenhuma das senhoras sozinho, mas sempre acompanhado. Dizem que tiveram visões, como aquela de Cristo falando com eles na cruz. Após uma semana ouvindo a pregação do charlatão, minhas duas protegidas decidiram sair em uma peregrinação a pé. Um homem estranho, com costumes estranhos. Mas não nego a devoção dele. Ele sempre foi bem-vindo em minha enfermaria. Conheço este homem. E é um bom homem. As palavras seriam a sua nova arma e estava determinado a dominá-las. Vejam, este homem fala com a voz do demônio. E pelo bem de nossas mulheres, precisa ser silenciado. Essas reuniões, seus seguidores disseram que deu a eles exercícios espirituais. O que seria isso? Começam com uma simples ideia. O homem foi feito para conhecer a Deus, para dar glória a Deus e devolver a ele esse imenso amor. Se esse é o nosso principal propósito, então o que quer que nos traga até Deus nos causa alegria e paz. O que chamo de consolação. E o que quer que nos afaste de Deus nos causa angústia, dor e vazio. O que eu chamo de desolação. Através dos exercícios espirituais, podemos aprender a ser mais sensíveis aos movimentos da alma e discernir quais provêm de Deus e quais provêm do inimigo. Mas por que precisa de outra forma de escutar a voz de Deus quando a palavra dele está perfeitamente escrita na Bíblia? Os mandamentos são muito claros. Os exercícios não são feitos para simples questões com respostas óbvias.
É uma habilidade que precisa ser praticada e sempre sob a guia de um mentor espiritual. Com o tempo, aprende-se a ficar em silêncio, a ouvir e obedecer. Por quantos anos se dedicou à formação formal, Sr. Loyola? 2 anos de estudos básicos em Barcelona, 1 ano em Alcalá e agora comecei aqui, em Salamanca. E desses anos, quantos em teologia? Menos de 1 ano. Oh. Mesmo assim, está pregando um método complexo e detalhado de rezar? O método veio de minhas próprias experiências de oração e discernimento. Ajudou muitos a encontrar consolo e direção. Tenho certeza. Creio que há uma simples explicação para todos esses estranhos acontecimentos acerca do acusado. Este homem é um dos alumbrados. Illuminati! Blasfemadores que creem que são inspirados diretamente por Deus. Que dizem ouvir a voz dele e que entregaram suas vontades completamente ao divino. E então, é claro, são incapazes de pecar. Qualquer um que me conheça sabe que serei o último homem a dizer que sou incapaz de pecar. Mas como um homem com limitada educação pode falar tão eloquentemente e conhecer os movimentos do Espírito? Meus senhores, entreguei tudo o que já escrevi sobre meus exercícios a vocês. Caso vejam algo contraditório a toda a doutrina, irei corrigi-los agora mesmo. Por enquanto, não encontramos nada de errado em termos de doutrina nos escritos que lemos. Caso contrário, já estaria na fogueira. Assim como seria queimado se tivesse cometido uma heresia, senhor. Este é um tempo em que a igreja está sendo testada. Existem muitos hereges. Creio que devemos deixar estes exercícios para os eclesiásticos estudarem e aprovarem, antes que seja autorizado a usá-los. Por tudo que é mais sagrado, eu imploro. Não me façam esperar décadas pela aprovação de cada teólogo em Roma. Há uma guerra, nesse exato momento, tão real e aterrorizante quanto qualquer uma que conhecemos contra qualquer tirano. O povo de Deus agora está cego e também não podem ouvir. Não conseguem perceber que eles estão indo para o abismo. E é por isso que escrevi isto. Este livro é um manual de guerra. Deixa bem claro as linhas de batalha e nos permite ouvir a voz do nosso comandante. Não! Não posso parar de ensinar tudo o que aprendi. Somos o exército de Deus. E se eu puder trazer nem que seja um só soldado para o exército de Deus, então estou disposto a sofrer a punição deste tribunal por esta causa. Eu vou deixar Deus ser o juiz final de todos nós. Seus companheiros me informaram de um diário que escrevia diariamente desde que saiu de Loyola. Nos entregou todos os seus escritos sobre os exercícios espirituais, exceto esse diário. Por quê? Não foram entregues, pois continham as origens das blasfêmias dos seus exercícios? Certamente não. Então nos entregue. Deixe que este tribunal analise tudo que a Santa Mãe Igreja possa julgar por completo. Você mesmo diz neste livro, senhor: um espírito que trabalha na luz e com clareza é bom, enquanto um espírito que trabalha em segredo e na escuridão é mau. Qual espírito opera em você agora, irmão Inácio? Muito bem. Eu proponho que estas experiências sejam suspensas e retomaremos amanhã de manhã, dando tempo a este alumbrado para reconsiderar. Escondeu isso de mim. A Inquisição considera uma importante evidência, Inácio. Aonde está esse diário? Não irá nos ajudar. Você sabe do que o Conselho é capaz. Quer realmente morrer? Muito bem. Amanhã selará o seu destino.
Meu querido cavaleiro, ninguém sabe sobre isto. E ninguém se lembrará, exceto nós. Fui informada sobre os eventos de Salamanca pela minha amiga e sua irmã, Senhora Madalena. Sinto muito pelo seu ferimento em Pamplona, mas fiquei feliz em saber que você começou uma nova vida e que o seu coração está repleto. Devo lhe dizer que na noite em que nos conhecemos em Valladolid, procurava pela biblioteca, porque pretendia pular da janela e acabar com meu sofrimento. Os longos anos de aprisionamento e maus tratos da minha mãe eram demais para minha jovem alma suportar. E eu queria um rápido final para tudo aquilo. Mas ao invés da morte, encontrei um homem apaixonado e ardente. Um cavaleiro, exceto em nome, que se ajoelhou diante de mim e disse que seria uma honra morrer por mim. Às vezes, tudo o que precisa para salvar uma vida é uma pessoa enxergar o que você tem de mais valioso. Você salvou a minha vida. E salvará ainda mais como um cavaleiro de Deus. Você é a luz e o fogo de Deus. Não se esqueça. Que sua nova senhora, nossa rainha do céu, mantenha sua força e sempre esteja com você. Como eu nunca poderei estar. Para sempre, sua Catalina. Inácio. Sim. Todos estão fugindo. Eu sei. Todos, exceto nós. Todos, exceto nós. Bom dia, padre. Ainda está aqui. É claro. Os prisioneiros, eles... todos fugiram. Eu fiquei sabendo. Você não quis fugir com eles? Quantos escaparam? 26. Quantos eles capturaram? 20. Eu não tinha intenção de ser um desses. E quanto ao diário? Irei dizer onde ele está. Mantive estas páginas longe dos olhos dos curiosos por um simples motivo. Há mais do que suficiente lá para me condenar. Caso o tribunal deseje de ser um lunático. Não queria que o povo duvidasse do que ensinei a eles. Que os exercícios que agora os ajudam tiveram um preço muito alto. Mas agora vejo que não depende mais de mim. Ou Deus guiará a sua mente para que veja que a minha dor e o meu dom valeram a pena. O Deus usará o tribunal para me silenciar. Seja como for, irei obedecer. Hoje, o flagelo e o jejum. E depois, novamente, o flagelo. Isto é tudo o que consigo pensar.
Quanta dor eu posso me causar em uma lamentável expiação pelos meus grandes pecados. Miserável. Pecador inútil. Estou envergonhado diante de Deus porque traí seu santo e misericordioso nome. Como sou miserável. Como um verme ou uma larva na presença do ser mais lindo do mundo. Meus pecados imperdoáveis. Pecador. Pecador. A sua jornada começou muito bem. Sua alma não vale nada. Não é, Inácio? Continue até você não aguentar mais. Um ardor que consumia. Ninguém está pedindo para que seja um herói. Um brilho no olhar. Seus esforços inúteis no hospital. Que lindo. O grande santo. O servo de Deus. A reaparição de São Francisco. Como o pedinte deve ter abençoado o seu nome por sua generosidade? O quanto você queria ser parte dessa grande obra? O seu próprio Amadís de Gaule. Nosso cavaleiro lendário oferecendo a espada mais sangrenta do reino para a mais pura e casta rainha dos céus. Inácio de Loyola, fiel soldado de Castela. Quantos você já matou? Você não sabe? Assassino. Isso é pouco para você. Não só seus inimigos, mas também seus compatriotas. Seus irmãos soldados que você traiu. Trair? Vê alguma ilusão de glória nos olhos deles? Seu tolo, você é um covarde. Não teve a oportunidade de salvar a vida deles? Você podia tê-lo salvo, mas você queria morrer. Contemple quem você é. Contemple o seu passado. Contemple a sua natureza e destino. É forte o suficiente para suportar os 70 anos de miséria que Deus preparou para você. Deve suportar. Não seja covarde. Não seja fraco, seu covarde. Deve morrer por justiça. Covarde. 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 Não seja fraco, seu covarde. Deve morrer por justiça. Deve suportar. Não seja um covarde. Não seja fraco, covarde. Deve morrer por justiça. O seu futuro já está traçado. Não há escolha. Você tem que ser covarde. Deve morrer por justiça. Deve suportar. Não seja covarde. Deve morrer. Deve suportar. Morrerá como pecador. Deve morrer por justiça. Você deve morrer sem perdão. E deve testemunhar minha glória. Deve ser um covarde e deve suportar o fardo. Deve morrer por justiça, sem glória. Covarde, covarde. Morrerá como um pecador. Seu covarde, covarde. Morrerá como um pecador. Morrerá como um pecador. Covarde. Disso você pode ter certeza.
Você morrerá. Irá queimar. O que fará agora até a hora que queimar? Não importa. Então, por que prolongar a espera? Certa vez, pedi a um homem para quebrar a minha perna, para que assim fosse curada e restaurada. Pelo mesmo motivo, precisava que Deus quebrasse o meu espírito. Felizmente, Deus é um cirurgião melhor do que o homem. Quando se é libertado da sentença de morte,
De repente, a vida parece ser completamente diferente. Nós dois éramos chamados assim, você sabia? A criatura que você derrotou, e eu também. Ambos éramos chamados de Estrela da Manhã. Mas agora você sabe a diferença. Agora você conhece a minha voz. Meu senhor. Levante-se, meu amigo. Estou envergonhado de estar diante de ti, senhor. Por quê? Porque sou um pecador. O que isso significa para você? Que eu lhe ofendi. Que eu lhe causei danos. Me causou danos? Por que diz isso? Por meus pecados horríveis, meu senhor. Quando o senhor cresceu, meus pecados lhe pregaram na cruz. Acha mesmo que os seus pecados teriam algum poder sobre mim se eu não o permitisse? Agora, contemple o mundo com os meus olhos e me diga o que você vê. Vejo que todas as coisas que existem no mundo foram criadas para mim. Todas as coisas que me sustentaram. Todas as coisas que me deram forças. Todas as provações, todas as lágrimas. Tudo serviu para me trazer até o Senhor. Lembre-se, meu soldado. Eu amei você primeiro. Tome, Senhor, e receba a minha liberdade, minha mente, minha memória e toda a minha vontade. Tudo o que tenho foi o Senhor que me deu, e assim eu lhe devolvo, Senhor. Faça conforme sua vontade. Conceda-me somente seu amor e sua graça. Isso já basta. Para Ele, eu viverei. A sua história é convincente, Loyola. Mas seu método é estranho demais para ser permitido sem investigação. Ainda acho que devo condená-lo. Por que não deveria ser queimado? Uma vez, eu sonhei com esses lobos e esta caldeira. Era uma época de inverno. Um velho lobo e um jovem lobo estavam famintos quando apareceram no castelo. Uma panela de comida foi baixada pelas muralhas e tentaram, um por um, pegar a comida da panela. Mas, é claro, balançava de um lado para o outro. Foi só então, quando os lobos trabalharam juntos,
um em frente ao outro, que finalmente conseguiram comer. Somos uma igreja de opostos, sempre de ação e contemplação, paixão e humildade, fogo e água. Não somos inimigos, Padre Frias. Somos o equilíbrio que glorifica a Deus. Em Pamplona, o soldado Inácio moveu suas tropas contra circunstâncias impossíveis. As muralhas do castelo foram destruídas. O exército inimigo foi até eles. E ele preferiu ir em frente até a brecha, em uma tentativa de impedir os invasores. Muitos diriam que foi um ato de loucura. Um homem sensato teria se rendido e aceitado o inevitável. Mas este homem não é sensato. Ou melhor, ele aprecia o valor através dos primeiros princípios. Seus métodos são sensatos. Não convencionais, desconhecidos, novos, mas sensatos. São Francisco não ia contra o convencional. Santo Domingo não era uma novidade, e até o próprio Cristo. Cristo não era radical e desconhecido para o Sinédrio. Meus senhores, as muralhas da igreja foram derrubadas. Vivemos em tempos de refletir que quando as coisas são feitas na escuridão, devem ser trazidas à luz. E a única heresia desse homem é nos alertar que devemos ser melhores do que agora. Então não podemos condená-lo. A igreja sempre foi destruída. Mas a igreja está viva. E para permanecer viva, devemos aprender a escutar pessoas como ele. Pessoas que se propõem a enfrentar as linhas de frente para poder guiar a igreja até onde ela tem medo de ir. Em Ezequiel, Deus disse: o povo da terra oprimiu os pobres e necessitados. E eu busquei por entre eles alguém que erguesse um muro e que permanecesse na brecha diante de mim para me convencer que eu não a destruísse, mas não encontrei. E é isso que este homem faz. Permanece na brecha. E ele luta. O que é isto? O povo pediu para que eu fizesse uma missa especial a favor do irmão Inácio. É incrível. Eu nunca vi a igreja tão lotada. O réu pode ficar de pé. Inácio Lopes de Onhaz e Loyola. Após ser examinado cuidadosamente por esse tribunal, assim consideramos sua sentença neste julgamento. Na acusação de heresia e blasfêmia, este tribunal buscou por graves erros nos exercícios em que foram disseminados, mas não encontrou. Você é inocente. No entanto, na acusação de pregar sem ter autorização, o tribunal retira sua sentença, optando então por proibir você e seus companheiros de pregar para o povo, exceto para as crianças, pregando somente o básico e as verdades do Evangelho. Este tribunal está encerrado. Inácio. Padre Sanches?
Obrigado pela sua ajuda. Parece que fomos poupados da fogueira. Mas o seu trabalho? Tecnicamente, a sentença te proíbe de pregar sobre qualquer coisa. Ouvi e vou obedecer. Irmão Inácio. Sim, Excelência. Gostaria de lhe dar um conselho, caso me permita. Mas é claro, Excelência. O julgamento deste tribunal vale somente para a jurisdição de Salamanca. Pode continuar o seu trabalho em outros lugares. Mas peço que termine os seus estudos para que nunca mais alguém questione o seu ensinamento. Mas custa dinheiro para continuar os estudos. E é assim que creio poder ser secretamente útil. Leve esta carta até o diretor do colégio Sainte-Barbe, em Paris. Ele dirá quais serão os próximos passos. E não se preocupe. Dará tudo certo. Eu agradeço, Excelência. Mas creio que eu não mereça isso. Com certeza, alguém mais capaz... Nós já temos muitos sábios e poetas. Talvez o que a igreja precisa é a mente de um soldado. Somos chamados de igreja militante, afinal. Paris! Eu imploro a você que aceite. Entrei pela primeira vez na universidade com 33 anos de idade. Um profeta nunca é bem-vindo em sua cidade natal. Muito menos um manco sonhador, eu imagino. Os franceses causaram essa limitação. E a limitação me levou até a Deus. Quem sabe eles façam algo com a minha mente. Inácio. A senhora Inês envia estes suprimentos. Esta carta de crédito. E uma ordem para que se lembre de comer. Pode mandar meus sinceros agradecimentos. Mandarei. E a promessa que irei obedecê-la. Assim como obedeci no passado. Está bem. Bem. Calisto, é sua última chance. Você não quer me acompanhar? O meu lugar é aqui. Nós sentiremos falta do seu amor e sabedoria. Mas ainda há muito o que se fazer na Espanha. Venham, irmãos. Venham. Vamos rezar para o nosso irmão. Que Deus proteja o seu caminho e a jornada que o espera. Que encontre companheiros dignos dos seus sonhos. Que os seus planos sejam audaciosos. E que sua coragem esteja sempre presente. Que viva para levar o amor de Deus a todos os cantos desta terra. E até aonde sua santa igreja não chega. E que a sua paixão brilhe ardentemente, para que no tempo de Deus possa envolver o mundo todo. Em 1540, Inácio e seus companheiros fundaram a Companhia de Jesus.
jurando ir aonde o Santo Padre ordenasse, os jesuítas entraram para a história como a vanguarda da Igreja. O homem conhecido como Inácio de Loyola foi proclamado santo em 1622. Inácio de Loyola. Baseado no livro Autobiografia de Santo Inácio, por Inácio de Loyola.
Por eso.